Oi, gente. Hoje a gente vai fazer mais um vídeo aqui, né? E esse vídeo aqui do canal Murilão da Roça vai ser muito diferente e muito legal. Mas antes, deixa seu like e se inscreve no canal aqui embaixo e também ativa o sininho aqui em cima para você não perder as notificações e os vídeos. E também comenta aqui embaixo para vocês falarem se vocês gostaram do vídeo, acharam muito legal e gostaram muito. E também compartilha aí para os seus amigos que você conhece, para eles verem o vídeo aqui da roça. Para eles verem aqui o vídeo da roça. Para eles comentarem aqui embaixo se eles gostaram muito do vídeo, se eles acharam muito bom, muito legal. Então, bora lá pro vídeo, roda a vinheta! Murilão da Roça! Eu sou filho do mato, eu venho da roça! Salve galera! Vou mostrar aqui os cabritos hoje, ó. Aí, Murilão da Roça, ó o tio, nos cabritinhos. Ó um monte de cabritinho, Murilão. Aqui tem dois, depois eu mostro pra você o restante. Cadê, tio? O cabritinho é novinho, nasceu há poucos dias. Tá ali no cantinho, deitado. Olha lá. Ai, que bonitinho. Olha. Olha esse cabritinho, novinho. Nasceu ontem. Que graça! Nasceu ontem, Murilão, ó. Eles nem falam ainda. Olha, olha. Ai, sonando. E vai dar mamadeira para eles? Eles mamam direto, né? Ah, esses não precisam? Ah, eles têm que tomar leitinho na mamadeira, né? Não, na mãe deles. Ah, tá. Ó, aqui tem uns três. Lá tem mais, eu acho que deve ser a mãe, porque ela tá berrando ali, ó. Os cabritinhos. Acabou o vídeo. Tchau. Deixa eu mostrar mais uns cabritinhos aqui. Não sei se é cabrito, se é cabra, se é bode, o que é. Ó, Murilão. Aí, falou. Murilão da Roça. Filho do mato, eu venho da roça.